O inverno está cada vez mais perto, mas o verão aqui na cidade do Rio parece que dura o ano todo. E olha, esse calorão deve continuar pelo menos até o dia 20 de junho. Rio de Janeiro, sol e praia. O ano inteiro, minha querida. Eu trabalho em Copacabana, alugando cadeira e guarda-sol. Hoje eu vim aqui no Arpoador, porque eu tô solteiro, tô na caça aí de alguém. Melhor ainda se fizer calor em pleno outono, os turistas que o digam. Para quem mora no sul, que a média de 2 a 5 graus está muito bom. Parece que a gente está no verão no Rio Grande do Sul. Esse calorão fora de época fez os termômetros baterem 31 graus hoje na cidade maravilhosa. O tempo quente e a baixa umidade acendem um alerta. Haja mate. Não esqueça de beber aquele mate geladão, gostosão, fresquinho, na qualidade, aprovado pela NASA, tá? Outras regiões do país também passam pelo veranico, mas aqui essa amostra do verão é do jeito que o carioca gosta. Não importa o dia ou a estação, sempre é hora de botar o pé na areia. Pé na areia, a caipirinha, água de coco, a cervejinha. O veranico deve continuar até o dia 20 de junho, véspera do início do inverno. Um climinha ideal para os casais apaixonados que querem esquentar o dia dos namorados. Ainda mais vendo esse pôr do sol aqui, esse mar todo propício para o romance, até demais.